comecei a sentir um aperto no coração e senti assim, alguma coisa aconteceu. Olha, foi o dia que eu perdi uma perna, mas foi o dia que eu ganhei asa, né? E aí fazia questão e não parava até ele poder bater aqui. Onde Deus ia levar ele com uma perna seria mais longe do que se ele tivesse duas. A família, acho que sustenta, né? Eu sempre penso na minha mãe, na minha filha, na minha irmã. Sempre visualizo elas lá no final daqueles 100 metros ali me esperando. Muitos atletas, para atletas que começaram sua carreira, nem sabiam dessa oportunidade.